Conseguimos pegar 1.000 inscritos, galera. Olá, meus queridos súditos. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu queria fazer um vídeo diferente, só que é um momento especial. No dia 30 de agosto de 2022, o meu seminovo canal do YouTube. Finalmente conseguimos chegar à tão sonhada meta de 1.000 inscritos. É isso mesmo que vocês ouviram, depois de muito 2 semanas o canal finalmente na mesma quantidade de inscritos como os outros canais conseguiram com dedicação e muito esforço. Só que essa conquista que a gente conseguiu chegar, ainda temos um longo caminho para andar. Pois ainda temos que chegar e conquistar essas grandes metas no futuro, lá mais para o futuro que nos aguarda. O canal pode pegar essas futuras metas no YouTube, e eu posso divulgar os canais de vocês que são youtubers pequenos que me seguem aqui no canal, para eu ajudarem a conseguir serem grandes youtubers como uma forma de ajudar as grandes promessas da plataforma. E como eu sou um cara que gosta de comemorar, eu vou comemorar comendo um delicioso pastel e um pote de sorvete de chocolate com morango e recheio de coco. Planejei isso quando o canal chegasse aos 1.000 inscritos, e esse dia chegou. Quando o meu canal pegar uma quantidade de inscritos maior, eu vou comemorar bebendo 1 litro de Danone, assim como o Games Edu é conhecido por beber o famoso e único que é Danone, ou Danonão Grosso. Bom, é só isso. O vídeo fica por aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para o YouTube recomendar os vídeos que eu irei postar. Não se esqueça de compartilhar o vídeo para os seus amigos e vizinhos ou alguém próximo. E deixe os seus comentários para eu ler todos eles. Até o próximo vídeo, galera.